Se você deixar o like e se inscrever no canal, o seu dia vai ser muito mais feliz. E hoje vai ser o melhor dia da sua vida. E agora fiquem com o vídeo. Cá! Parece que tem alguém me chamando. Ai, meu Deus, tô batendo na porta. Ai, caramba, deve ser o Kobo. Ai, meu Deus. Ai, caraca! Kobo? Cá! O quê? Caramba, você não vai acreditar! O que que tá acontecendo? Tem uns caras muito estranhos aqui perto da sua casa! Perto da minha casa? Sim, bem ali, olha ali! O único cara estranho que eu tô vendo aqui é você! Para de gracinha, vem cá! Aonde que eles estão? Onde você... Ai, meu Deus do céu, tem um cara estranho bem aqui mesmo, socorro! É, eu te falei! Tem um estranho aí, tem mais uns outros ali... Mas cadê? Entra pra cá, Kobo! Entra! Eu vou matar ele! Peraí, toma! Meu Deus do céu! Ai, eu tô com a minha espada aqui! Eu também vou matar ele! Calma! Olha o que ele jogou pra mim! O quê? Nossa! Você pegou a arma dele, Kobo! Uhum! Que doideira! Pera, será que tem mais algum? O que eles são? Será que são bandidos? Ah, acho que sim! Que estão tentando assaltar a minha casa! Ele tinha uma bala, agora não tem mais bala nenhuma! Ficou sem arma. Mas como? Será que eles estão tentando assaltar minha casa? Não sei, parece que tem mais algum ali. Será que tem mais algum? Ai, caramba, vamos acabar com todos eles. Eu não quero ficar sem casa, eu não quero ficar sem minhas coisas. Ah! O que é aquilo, Kobo? Nossa, parece que tem um Steve gigante do lado da minha casa. Caramba, parece que tem um Steve gigante mesmo. Vem comigo, que a gente vai matar. Tem um cara meio louco ali no Brasil, ele vai derrubar. Ai, caramba. Pera. Ai. Morreu. Dropei também uma arma. Tem munição? Não tem. Kobo, tô morrendo de fome. Você tem alguma coisa pra me dar? Tem. Caramba. Toma. Olha. Ai, não me bate não. Eu vou morrer, louco. Toma. Ai, caramba. Pera. Preciso de mais comida. Aí, obrigado. Ah, tem mais um cara ali. Peraí que eu vou acabar com ele. Cadê? Ai, caramba, pera. Cadê? Conseguiu? Ah, tava falando que tinha 3 balas e agora não tem mais nada. Tem mais nada? Deixa eu ver. Não. Que estranho. Mentiroso. Eles estão vindo pra tentar soltar a minha casa sem munição. Acho que eles estão, sei lá. Não sei o que eles são. Você sabe o que eles são? Doidos. Hã? Doidos. Dois o que, doido? Eles são doidos. Ah, doidos. Ah, isso. Tá. Eu tô entendendo dois. Tá falando dois. Tá falando estranho. Você tá bem assim, sabe? Você engoliu alguma coisa? Sei lá, tá consumindo alguma coisa diferente? Eu vomitei ali. Eca, Kobo, o que aconteceu com você? Você tá estranho. Eu acho que eu comi uma bola de pelo do meu gato. Meu Deus. Eca, Kobo, para, mano. Que nojo. Nossa. Não, olha só, tem um Steve gigante. Eu não sei como que ele veio parar aqui. Ele tá desmaiado. Eu também não sei como é que ele veio parar aqui. Pera. Eu já sei, eu acho que eu vou subir em cima do corpo dele. Olha só, vou fazer uma escada aqui pra gente subir, hein? Aqui. Ai, para de me bater, maluco. Foi, sem querer. É porque eu fui pegar impulso e quando tava feliz, eu peguei aí. Meu Deus, o Kobo não tá normal, galera. Eu acho que ele tá meio estranho, né? Se vocês acham que ele tá estranho, comenta aí também. Meu Deus do céu. Pera, eu vou pegar outro... O que tá acontecendo? Ah, acho que eu tô doente. É, também... O nariz do... Para! O nariz do Steve tá... aberto? Tá estranho? Parece que tem alguma coisa ali dentro. Tá muito estranho isso. Mas vai. Você que é o doido daqui. Entra aí dentro. Olha aí. Entra dentro do corpo do Steve. Tá bom. Não, eu não. Você. Mulheres primeiro. Não, homens primeiro. Mulheres primeiro. Homens primeiro.
Tem que ser cavaleiro. Mulheres, então, não... cavaleiro é quando você entra primeiro. Ah, tipo, se tem alguma coisa em perigo, você tem que entrar primeiro, entendeu? Mas a regra é clara. Mulheres primeiro. Não, tem nada disso não, Cobo. Você que tem que entrar primeiro. Para de inventar. Você tá loucão. Você deve ter comido alguma coisa estranha. Meu Deus do céu. Pelo visto, deve ter tomado leite estragado. Tem alguma coisa aí? Não. Não? Ah, então pode ficar aí, então. Ah, tira! Ih, como que você vai sair daí, Cobo? Não tem como você sair daí. Vai ficar aí pra sempre dentro do corpo do Steve. Ai! Escorreguei, droga. Nossa, eu tô sem vida. Ai, me dá comida, me dá... Pera, deixa eu ver se tem comida aqui. Nossa, minha sorte. Vou tem pegar comida? Os bifes do Steve, sim. Eu quero. Tem barra. Pega aí. Tem maçã. Você tá falando muito estranho, Bob. Você tá bem? Assim? Eu tô legal. Não, você não tá legal, não. Você tá falando estranho. Pera aí. Dá um tapa aqui na minha cara. Na sua cara? Mas por que eu vou bater na sua cara? É pra ver se eu tô normal. Não, eu vou dar na sua perna. Pera. Foi. Tô falando normal? Tá falando normal? Eu tô falando? Não sei. Eu tô falando? Pera que eu vou dar sacudida, Ah, para com isso aí, velho. Pronto. Aí, voltou ao normal? Coisa de doido. Parece que voltou um pouco normal, viu? Você tava falando meio estranho, como, parecendo que tava com, sei lá, com o disco acelerado. Acho que... Disco acelerado? É. Tava muito estranho. E quando você fala muito rápido, mas... você fala muito rápido. Não, vou falar devagar, senão ninguém entende, meu Deus do céu. Ah, então eu vou falar bem devagar. Não. Se eu falar normal como você fala, é bem melhor. Por favor. Assim? É assim mesmo. Que legal. Tem uma porta aqui. Será onde que essa porta vai levar a gente? Não tem nada aqui. Vai, fica no banheiro aí. Pera, eu vou dar uma olhada pra cá. Meu Deus, eu vou pegar esse bolo. Eu vou comer o... Ai, tem um bolo gigante aqui do Steve. Ai, caramba. Eu quero, hein. Eu quero saber o que que aconteceu na casa do Steve, que tá cheio de sangue. Vem cá. Pera. Abre esta puerta aí. Ai, eu não, pera. Eu vou entrar primeiro... Tá, tchau. Que estranho. Vou entrar aqui agora. É o quarto do Steve. É o quarto do Steve? Vem cá pra você ver. Tem um berço. Será que ele tem um filho? Steve Jobs? Sim, aqui, ó. Será que ele tem um filho? Deve ter. Que bizarro. Um bebezinho. Ai, caramba. Será que os ladrões estavam tentando roubar? Eles, a casa dele... Não! Tira essa cadeira daqui. Trolei. Será que tava tentando roubar a casa deles? Deixa eu ver. Pode aqui. Pode sim. Olha, tem um banheiro. Vou até tomar um banhozinho. Tá precisando mesmo, hein? Tá feito. Todo dia. Que alegria. Cheirinho de porquinho. Nossa, eu não sabia que dentro do corpo do Steve tinha uma casa. Sai, doido. Ih, tem uma porta aqui na frente, ó. Tem uma porta aqui. Corpo do céu! O Steve tá ali com a mulher dele! E é a família dele! Eita, caraca, falar com que eles. Legal! Tadinho do meu bebê, Stevezinho, tá morrendo de medo ali no cantinho. Obrigada. Muito obrigada por salvar minha família, estava morrendo de medo. E o Steve falou o quê? Obrigado, Cassius, por salvar minha família. Já devemos uma agora. A gente conseguiu salvar a família deles, Cobo. Os bandidos queriam entrar aqui dentro. Que legal, interessante. Bem louco, agora eu entendi. Agora tudo faz sentido. Agora as peças se encaixaram. Então. Você não achou legal, não? Achei muito legal, falou sério. Tá. Porque não parece, então, tipo, parece que tá zoando, não sei. Tá doidona? Que doideira. Olha, tem um quadro gigante do Steve aqui dentro. Ele tá apaixonado. Muito bonitinho. Mas quer saber? Eu quero saber como é que a gente vai dar o fora daqui. Tem um botão aqui. Clica nesse botão pra ver o que acontece. Cobo! Ai, caramba! Onde eu vim parar? Na frente da minha casa. Ufa, a gente conseguiu salvar a família do Steve. A gente entrou dentro do corpo dele e salvou a família inteira, Cobo. Sim.
Caramba, mas eu tenho quase certeza que ninguém vai acreditar nisso. Eu vou pra minha casa. Ai, tá ali. Meu Deus, tem mais bandido. Sai, sai, sai. Eu vou pra minha casa, eu preciso ficar aqui. Eu vou ficar aqui com tudo trancado. E você vai acabar com todos eles. Acaba com todos os bandidos, Cobo. Ai, caramba. O que que deve ter acontecido pra minha casa encher de bandido desse jeito? Eu também não sei, pessoal.